acredito que a ditadura militar brasileira, que é um período que durou 21 longos anos, ela tem alguns momentos de inflexão. Então eu diria que o seu início é um momento absolutamente essencial, 1964, é um momento muito duro e muito repressivo, e eu também estabeleceria 1968 como um momento extremamente importante. A gente lembra 68 como o ano do AI-5, então parece que ele todo foi tomado pelo AI-5, mas não é só isso. O ano de 1968 no Brasil é um ano de enormes manifestações, grande quantidade de manifestações, o povo na rua, principalmente estudante na rua, e ele tem um caráter todo de mobilização social e que se fecha com a medida mais repressiva do governo. E ainda salientaria o ano de 1974. O ano de 1974 é um ano importante porque tem início aquele projeto que depois viria a ser chamado de abertura política, mas que o presidente Geisel, que assume em 1974, chama inicialmente de distensão. Então, distribuiria em três fases: 64, 68, 74. A questão dos atos institucionais, o que é que eles são? Eles são atos completamente ilegais, são vindos de cima da Presidência da República, não passam por qualquer discussão e eles representam algo que procura ser um adendo à Constituição. Ele vai entrar como um adendo. O Brasil, nesses longos 21 anos, ele teve ao todo 17 atos institucionais. Na minha muito modesta opinião, os atos institucionais mais importantes são o ato institucional número 1, o AI-1, que é um ato que promoveu imediatamente a cassação de pelo menos 100 pessoas, o que não é brincadeira, e também, logo na sequência, ele vai comandar a ideia de que o Brasil não poderia ter mais eleições diretas para a presidência da República. Eu destaco também o ato institucional número 2. O ato institucional número 2, logo na sequência também o número 3, são atos que estabelecem que eleições para governadores deixariam de existir. Então, algo que existia até 1965 deixa de existir. É mais uma forma de reprimir duramente que vinha na companhia do ato institucional número 1. E outra coisa, os atos institucionais 2 e 3, eles modificam a chamada justiça militar. Então, uma pessoa que era considerada criminosa para o regime militar, ela não é julgada na justiça comum, ela é julgada na justiça militar, o que faz uma diferença essencial. No Brasil, nós temos 707 processos movidos contra pessoas que foram considerados criminosos e julgados na justiça militar. E eu fecho com o AI-5, para mim, absolutamente essencial. O ato institucional número 5, que é conhecido por praticamente todos, até por leigos, já ouviram falar no AI-5, ele tem pontos essenciais. Primeiro, ele é um ato que institucionaliza a censura à imprensa e ele vai ser também um ato que quebra o habeas corpus. Então, para os criminosos considerados criminosos, políticos do regime militar, eles não teriam mais direito a habeas corpus. O que é o habeas corpus? Que se tenha o direito ao corpo. Ou seja, que as pessoas podem ser vistas pelos seus presas, podem ser vistas pelos seus familiares e podem ser vistas também acompanhadas pelo seu advogado. Elas perdem o direito a partir desse momento. E as pessoas estudiosas de democracia costumam dizer que esse é um dos pilares, o habeas corpus, um dos pilares da democracia. E que, portanto, se o Brasil ainda tinha um tiquinho, eu não acredito, mas que tinha um pouquinho ainda de democracia, nesse momento ela é anulada definitivamente. O que aconteceu em 64 foi golpe. Ilegal e ilegítimo. Ilegal e ilegítimo por quê? Porque é um golpe dado e que derruba um governo constitucionalmente e legitimamente eleito. Então não tem discussão. Hoje há um consenso entre os historiadores que estudam o período de que é um golpe que aconteceu. Mas, na realidade, o que nós precisamos saber é que se nós pensarmos no passado, né, como esse movimento de 1964 foi tratado, esse golpe, ele num primeiro momento é tratado como revolução. Os militares gostariam muito de passar para a história como revolucionários. Na realidade, não é verdade. Eles são golpistas comuns
e de muito má, digamos, procedência e muito má, vamos dizer assim também, intenção. Então, são golpistas e não há dúvida. Com o passar do tempo, acompanhando, por exemplo, os jornais, nós vamos observar que eles vão mudando. De revolução, eles mudam para movimento, tentando um pouco também, digamos assim, esmorecer aquela ideia inicial, revolução muito forte e movimento, alguma coisa menos forte, vamos dizer assim. Mas nem movimento, nem revolução, simplesmente um golpe de Estado. Em termos de imprensa, o que nós podemos dizer é que, num primeiro momento, a imprensa quase toda fechada, ela é a favor, ela é conspiradora. Então, por exemplo, nós pensarmos num jornal grande e importante naquela época, que era o jornal O Estado de São Paulo, esteve muito tempo na conspiração. Cerca de 2 anos antes do golpe, desde 62 até 64, ficam conspirando. Então, a maior parte da imprensa absolutamente fechada e conspirando a favor de um golpe. O único jornal que se destaca, o único jornal que na realidade não fez isso, foi o jornal Última Hora. O jornal Última Hora era comandado por um jornalista muito importante, falecido em 1980, que é o jornalista Samuel Weiner. E o Samuel Weiner era uma criatura muito interessante. Então, ele guardou os seus princípios, os preceitos com os quais ele vivenciou, e não lhe parecia legítimo nem válido participar dessa conspiração deslavada da imprensa. Está fora. Assim que o golpe acontece, ele vai ser alvo dos golpistas, o seu jornal vai ser destroçado. E uma coisa que nós precisamos entender: tanto esse jornal como um outro, o Correio da Manhã, que era um jornal importantíssimo, fundado em 1901, eles vão ser destruídos pelo regime militar. O Última Hora, de certa forma, se entende, né? Ficou contra o próprio golpe, então estava na linha de tiro do regime militar. O Correio da Manhã foi aquele que, na realidade, no período que antecede o golpe, soltou aqueles famosos editoriais chamados Basta e Fora. Esse Basta e Fora era para quem? Para João Goulart. Tá? Só que estamos nós, o golpe aconteceu no 31 de março, estamos nós no dia 3 de abril, já surge um outro editorial do mesmo Correio da Manhã gritando: terrorismo não. Então, nesse momento, quando ele percebeu o que havia feito, onde ele havia postado as suas fichas, o jornal Correio da Manhã também se retira e terá o mesmo destino que o jornal Última Hora, com o passar do tempo. Ambos serão destruídos, literalmente destruídos. E eles, na realidade, serão destruídos pela mesma família, que é uma família de empreiteiros chamados Irmãos Alencar, que vai comprar para destruir. E eles são vendidos e desaparecem. Uma outra observação que eu acho importante na questão da imprensa é que a gente está falando de uma imprensa que coadunou, fez parte, ajudou, mas às vezes a gente não costuma pensar numa imprensa interessante que, alguns anos depois do golpe, ela vai reagir a isso. Então, nós temos um episódio terrível, que é o episódio da censura à imprensa, que dura 10 anos, 68 a 78, desde o AI-5 até o término dela, 1978, e essa censura se abateu através de um episódio chamado censura prévia, ou seja, censor instalado na redação e dizendo: isto pode sair, isto não pode sair, e cortando o jornal. E daí, episódios como o do Estado de São Paulo, que foi conhecido pela população de uma maneira geral, que, recebendo as ordens da censura e a censura dizendo: olha, vamos cortar, mas não pode deixar espaço em branco, vocês têm que colocar alguma coisa, tiveram a brilhante ideia de colocar os Lusíadas de Camões, que ficou muito conhecido, é algo conhecido por todas as pessoas, mesmo não estudiosas do regime militar.